Carlos e a Ventura, mais uma vez na estrada. Estamos na região de Rio Grande, mais exatamente, Ilha dos Marinhos. Ontem entramos pela Torotama, Povo Novo, Torotama, viemos por estrada de chão batido até aqui, acampamos, tá aqui na beirada da lagoa, tá, temperatura baixíssima essa noite, ok? Estamos circundando a Ilha dos Marinheiros, fazendo algumas visitações. Vocês já viram algumas imagens antes aí e vão continuar vendo outras, tá? Estamos aqui no recanto de Nossa Senhora de Lourdes. O tipo de uma associação foi feito com doações, desde esculturas, que nem está ali. Escultor clássico acadêmico Érico Gobbi, tá, fez doações também. Igrejas, 1942, passamos ontem, 48, 1858, se eu não me engano, mais à frente, colonização açoriana. Como eu digo sempre, quer tranquilidade, quer fugir um pouquinho do tradicional, vem pra cá, vem conhecer um pouquinho mais do nosso país, do nosso Rio Grande. Meus amigos, aqui terminamos essa aventura aqui pela Ilha dos Marinheiros e Torotama. Quiserem saber mais, acesse raidebrasil.com. E nós, agora, vamos comer um peixinho, é claro, né? Até a próxima, hein? Falei que ia rolar um peixe, não.